Neemias era um homem de ação e de visão. Ele falava e agia. Tem momentos que nós precisamos entender que a oração é fundamental. Mas tem pessoas que ora a noite inteira, sobe a monte, vai para circo de oração, vive orando, mas não toma uma atitude, não age. Mas a Bíblia diz no livro de Neemias que Neemias era um homem de ação e de visão. Ele orava, mas ele também agia, ele tomava posição. Através dessa palavra, Deus manda te dizer, eu não sei qual é a área na sua vida, mas você precisa tomar uma posição, você precisa agir e agir com a direção de Deus para que tudo venha a dar certo na sua vida. Tem horas que é para orar, mas tem horas que é para agir. Que Deus abençoe a sua casa, Deus abençoe a sua família. Deixe seu comentário aqui embaixo, compartilhe essa palavra. Você que não nos segue ainda, que possa nos seguir.